Galera, estamos aqui com mais um vídeo no canal. Se você não é inscrito, se inscreve, deixa o like nesse vídeo que a meta é de 5 mil likes. E estou trazendo pra vocês aqui um jogo inspirado no Noob Army Tycoon. Lembra daquele jogo que tem o exército de noobs? Então, esse jogo foi inspirado nele, e só que aqui é o exército de ninjas. Então assistam até o final, pois eu vou estar criando um grande exército de ninja e vou atacar o exército de outros jogadores, beleza? Podem ver que lá na frente, ó, tem um exército de uma menininha que tá bem forte já, hein? Tô vendo que tem muita gente ali. E peraí, o exército dela tem uns negócios brancos que não parece gente não, parece animal. Então tô bem curioso pra ver que tipo de exército vamos ter aqui. Eu sei que é relacionado com ninja, né? E é, se eu não me engano, é temático de Naruto. Então acho que pode ter algumas coisas aí, né? De Naruto e tudo mais. Então vamos nessa, ó. Vamos começar aqui. Zero de dinheiro, a gente precisa pra iniciar, né? Beleza. Tá aqui a plataforma onde a gente vai começar a criar o exército. Vamos ver se aqui já é pra criar o exército. Eu acho que não. Aqui deve ser pra colocar o farm, entendeu? Pra gente ganhar dinheiro. Eu acho que em outra plataforma vai ser onde vai ficar o exército. Será que é aqui? Vamos descobrir. É, só que eu não tenho dinheiro pra tá ativando. Ó, vou fazer o seguinte. Vou tá utilizando alguns códigos secretos aqui que vão me dar dinheiro e vão me ajudar, beleza? Eu vou deixar esses códigos pra vocês no link que tá na descrição e no comentário fixado. Vocês vão clicar, beleza? E vão estar pegando uns códigos e depois vão estar inserindo aqui no game. No caso, pra quem não sabe, os códigos vão estar no meu site, né? Que é onde eu deixo o link do jogo pra vocês. Então, no link que tiver aí na descrição e no comentário fixado, vocês já clicam pra jogar o jogo e também pegar os códigos, belezinha? Já usei os códigos, ganhei aqui um pouco de dinheiro. E uma coisa que eu percebi, eu já tinha isso aqui antes, galera, ó. Essa sopa, eu já tinha ela antes? Eu acho que não, né? Vamos ver o que vai dar. Ó, oh, ganhei dinheiro, acho que já tinha antes, eu não tinha percebido. Ah, entendi, galera. Eu ganhei essa sopa aqui, né, ó. Tá vendo? Que é a sopa aqui que o ninja tá comendo. Então vamos tá aumentando aqui. Vamos colocar mais ninja aí pra ele estar comendo mais sopa, né? E assim vai. Ó, coloquei outro aqui, vamos colocar outro aqui. Vocês podem ver que já estou com 2.700 de dinheiro. E graças aí, galera, aos códigos que eu utilizei. Por isso que eu falo pra vocês, é importante tá pegando um código aí. E vamos nessa, né, ó, agora 200 aqui pra colocar outro. E vamos comer também. Não, galera, tem que ficar comendo porque dá bastante dinheiro, ó. 50 de dinheiro por vez eu ganho quando eu como. Já os ninjas, quando eles comem, ó, eles ganham só um de dinheiro, né. Vocês podem ver lá, um, apenas um. Mas já ajuda, porque eles são vários, né. No momento eu tenho aqui, ó, 3, 7, 8 ninjas aí comendo sopa. É isso aí, vamos lá. Colocar aqui também, colocar aqui também. É isso. Basicamente, galera, é como se eu tivesse aqui um restaurante e os ninjas vão comendo, né? Então eu ganho dinheiro vendendo a sopa pra eles. Eu acho que é isso aí, mais ou menos isso daí. Ó, isso aqui é do que? De Robux? É, isso aqui é de Robux. Vamos ver como que é esse ninja aí, ó. É um ninja diferente, ele dá 20 de dinheiro, ó. Ele é premium, né? Ele dá 20 de dinheiro. Vamos ver como é que são esses outros aqui, ó, que eu vou tá comprando também. Vai. Ó, vou comprar. Então vou ter 4 ninjas premium, né? Ó, 4 ninjas aí de Robux que vão me dar bastante dinheiro. Assim eu vou conseguir criar o meu exército com mais velocidade. Então vamos vir nesse outro botão, que aqui é o muro. Não, já eu crio o muro. Por enquanto eu vou deixar sem nada, tá bom? E o meu inimigo tá lá me esperando, ó lá, ó. Tem um exército lá me esperando. Daqui a pouco eu tô indo. Calma aí, calma aí. Primeiro eu preciso tá montando a forma de tá lucrando muito no jogo. Então faça o que eu tô fazendo, galera. Primeiro montem aqui o restaurante aí, entendeu? Ó, pra tá lucrando. Porque aí com dinheiro depois você consegue criar o seu exército. Vamos lá, vamos lá. Olha o tanto de ninja que tá aqui comendo, velho. Que isso? É muita sopa que tá saindo aqui, hein? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. E tem dinheiro. Ó, galera, 2.500 precisa. Ficou um pouquinho caro agora. Ah, e uma coisa que eu esqueci de mostrar pra vocês, que quem é player premium, né, quem tem um premium aí do Roblox, ganha 25% a mais de money. Tem também aqui, ó, duas ferramentas que a gente pode estar utilizando pra estar voando no jogo, né. É bom que a gente pode estar indo até lá perto da guerra, pode estar explorando o mapa, e assim vai. Vocês podem ver que o mapa, ó, realmente, né, é de ninja, é temático de ninja. E olha só a base dos nossos inimigos, tá parecendo... Olha isso aí, velho.
Tá parecendo um templo ninja. Não, na verdade é um templo ninja. E eu vou estar criando o meu daqui a pouquinho. Calma aí, calma aí, calma aí. Vamos estar colocando então aqui o Super Money Walker, né? Coloquei aí, vai. Aí, ó. Esse aí deve dar mais dinheiro que os outros lá. Dá 10 de dinheiro. Oh, é isso aí. Esse aqui também deve ser, ó. Que dá mais dinheiro. É isso aí. E os outros também dá mais dinheiro, só que é 4.500. Tá um pouquinho caro? Tá um pouquinho caro. Mas vamos lá, vamos lá. Como esse jogo é inspirado no Noob Army Tycoon, vocês vão ver que é bem parecido, né? Bem parecido. É o mesmo sistema e tudo mais. Então vamos começar a criar aqui pro lado pra ver se a gente começa a fazer o exército. Eita! Vocês viram isso? Eu comprei esse botão e já mostrou várias plataformas aqui no chão, ó. Vamos ver que plataforma é essa daqui. Os muros. Vamos colocar então. Ó, já coloquei os muros. E tá barato por enquanto, né, ó. A construção tá barato por enquanto, ó. 100 de dinheiro. Ah, vamos lá então montar, né, já que tá tão barato. Vai, no caso aqui é pra abrir. Não, mas eu vou fechar. Pronto, deixei fechado. Eu acho que funciona dessa forma, né? Tá fechado, minhas tropas não vão atacar. Se eu abrir, as minhas tropas atacam. É mais ou menos isso. É isso aí, né? Deve ser o mesmo estilo ali do Noob Army Tycoon. Então, vamos nessa. Pelo jeito aqui, eu acho que vai ser onde a gente começa a fazer os ninjas, não é isso? Ó, eu acho que vai ser, hein? Por enquanto não. Por enquanto tá só... só enfeite, ó. Já tô com 10 mil de dinheiro. Que isso, véi? É muito dinheiro. Com certeza foi as coisas de Robux que eu comprei, né? Que tá ajudando tanto assim. É, agora é o ninja, galera, ó. Agora, ó, ó o ninja, ó o ninja. É isso aí, ninja. É nóis, tamo junto. Ó o ninja vindo, ó o ninja vindo. Ó o ninja vindo. Ele vai ficar parado aqui? É, ele vai ficar parado ali na porta esperando, né? Pra atacar. Então é isso, ó. Posso estar comprando outro. Eu vou comprar, galera. Eu vou ficar de longe pra poder tirar print. Eu quero tirar print desses ninja. Pra fazer o quê, galera? Thumbnail, como sempre, né? Ó o ninja chegando aí. Ó o ninja chegando. É isso aí, ninja. É isso aí. Vai, comprei outro. Aí, vem, ninja. Isso, garoto. Vamos lá fazer outro aqui. Galera, meu exército vai ficar muito gigante, velho. Meu exército vai ficar muito gigante. Que isso? Vamos lá, vamos lá. Que eu quero ver os tipos de ninja que a gente vai ter. Ó, por enquanto você pode ver que esses são tudo igual, né, ó. Pera aí, aqui em cima tem como fazer mais? Será que é isso? Vamos ver, eu acho que não. Deve ser só pra enfeitar mesmo. Se tiver como fazer mais aqui em cima, meu Deus. Eu acho que não, deve ser só enfeite. Aí do lado... do lado ali eu devo conseguir fazer mais, ó. Já já faço lá. E dinheiro vocês viram que é o que não falta, né, galera? Tô farmando muito bem. Então vamos vir aqui rapidão. E vamos estar colocando... mais ninja aqui pra estar comendo nossa sopa aí, hein, ó. Só que é caro, viu? Esses aqui é caro, galera, ó. 7.500 esse outro aqui, ó. Mas pelo menos eu vou farmar muito mais, né, ó. Ó meu dinheiro, 4 mil e pouco, meu Deus. Não, tá aumentando muito rápido isso aí. Vai com calma. Tá aumentando muito rápido. E vocês podem ver que aqui vai ser tipo uma ponte, ó. Aqui vai ser uma ponte e do outro lado ali com certeza vai ter algo muito incrível. Vocês podem ver que eu tenho chi também, só que tá em zero, né? Esse chi... Vamos pensar aqui no Noob Army Tycoon. Noob Army Tycoon tem um dinheiro, né? Que a gente faz um tipo de tropa. E tem os pontos de pesquisa, que faz outro tipo de tropa. Aqui vai ser a mesma coisa. Com chi, com certeza, a gente vai conseguir fazer umas tropas especial aí. Umas coisas muito brabas, hein? Então se preparem. Se preparem que o negócio vai ser sinistro. Vamos lá, ó. Tem outro botão aqui que eu não comprei ainda, galera. Pra deixar aí no máximo aí nossos ninjas. Vamos lá, então. Será que é que nem no Noob Army Tycoon, que depois tem como dar upgrade nos ninjas? Eu acho que sim, hein? Vamos ver aqui, ó. Vamos criar outro. É isso aí. Galera, não. O exército de ninja vai ser gigante com certeza, viu? Do jeito que eu tô vendo aqui, vai ser gigante aí o exército. Se preparem. Vamos colocar grama em tudo aqui pra enfeitar. Ó, ali já tem 9 ninjas à minha espera, hein? Isso aqui é o que? Enfeite? Que é isso aqui? Vamos ver. Árvore. É enfeite.
Ok, compra. Tá ficando bonito, Vamos comprar outro ali, galera, pra maximizar aqui, ó. Os comedores de macarrão. Aí, ó, maximizei. Agora vamos fazer a construção aqui, né, ó. Pra ficar bacana. Bora, janela agora. É isso. Vamos colocar aí a porta. É, não é bem a porta, né? O cartaz que fica na frente aí. Vocês podem ver que é realmente um restaurante, galera. Vamos lá, que não tem teto ainda, né? Eu preciso estar fazendo o teto. No caso, não vai ser um teto não, galera. Vai ser o segundo andar, eu acho, né, ó. Vai ter como subir, então. Ó, tem como subir. Aqui embaixo tá tudo ok. Então vamos subir, que eu acho que tem como colocar mais comedores aí de macarrão. Ou não? Vamos ver. Janela. Vai, coloca aí, pronto. Que isso aqui, speed? Ih, rapaz, gastei 10 mil. Ah, tá de brincadeira que eu gastei 10 mil nisso daqui, galera. Ó, agora eu tô correndo rapidão. Ó, isso aqui só vale a pena comer, tipo, a gente mesmo comer a sopa no início, né, ó. Porque você pode olhar, 50 de dinheiro. Só compensa mesmo no início, depois de um tempo não compensa ficar comendo, não. Porque aí, tipo, os que eu coloquei ali, eles já estão comendo muito. Vamos parar de focar nesses negócios de enfeite, né? Ó, isso aqui tá no alto, galera. Vamos ver o que é isso. Que isso? Não, quero saber o que é isso agora. É alguma coisa, galera, relacionada ao Xi aí. Então vamos construir aqui, ó. Ó, vamos construir aqui. Que já vamos conseguir construir esse negócio de Xi aí, hein? Que isso aí vai ficar no segundo andar, né? Isso, ó. Acredito eu que é. Vamos ver. Ó, chácara. Farma chácara, galera. Os ninjas que farmam chácara. Tá parecendo o Goku aí com a aura, hein, viu? Vamos nessa. Ó, coloquei um item ali. Pra que serve esse item? Adicionar o quê? Ah, adicionar Xi. Pra mim farmar Xi, né, ó. Ó essa aura, meu Deus, véi. Quantos que eu vou farmar? 50 de Xi, bacana. É isso aí, vamos colocar aqui, ó. Comprar. E vocês podem ver que tem uns de Robux, né? Da mesma forma que tinha no restaurante ali. Tem também aqui na nossa sala de meditação. E por que que você deitou? Que aconteceu aqui, galera? Que coitado deitou ali, ó. Ih, olha lá. Caiu. Ai, viu? Mas vamos lá. Compra. Bora. Compra esse aqui agora. Ó, vocês podem ver que esses aqui de Robux, eles dão 20 aí, né, de Xi. Então, bora. Vai ganhando Xi aí pra nós. Vai ganhando Xi. É, o de Robux aqui tá dando um pouquinho de trabalho, né? Ó, pra aparecer. Vai, aparece agora. É que demora um tempinho, né, galera? Aí, comprei aquele. Acho que esse aqui vai desbugar agora. É, esse aqui bugou pra sempre, né? Pelo jeito. Já vou estar ali. Vamos colocar. Vamos farmar. Eu quero ver todo bichinho aí farmando. Que jogo incrível, sério. Que tenha mais jogos assim, inspirado no Noob Army Tycoon. Que eu falo pra vocês, um jogo que eu amei trazer aí foi o Noob Army Tycoon, né? Então vamos nessa. Será que eu consigo comprar agora esse aqui, de Robux? Ainda não? Tá de brincadeira comigo. Que ainda não consigo estar comprando. Aí, ó. Esse aqui dá money, esse transforma money, né? Em Xi. No caso, troca 1000 de money por 900 de Xi. Agora sim que eu vou gastar muito money, ó, galera. Tá ficando caro aqui, viu? Esses aqui, ó. Tão ficando caro, ó. Mas como eu tô com muito dinheiro, tô nem aí. Tô só colocando e pronto. Vamos vir aqui do lado, então, começar outras construções. Aí. Calma aí. Vou comprar essa jetpack agora, não. E aquele botão que tava ali em cima, cadê ele? Olha lá, tá no segundo andar. Foi o que eu falei pra vocês. E eu quero saber que tipo aí de ninja que eu vou estar criando ali. Aê, o de Robux liberou. É isso aí, farma aí. E é nóis. Tô aqui em cima já, como vocês podem ver. E aí, vamos lá. Eu quero ver o que vai dar isso daqui, viu? Bora.
E vou começar a comprar. Vou começar a comprar ali com os que custa X, né? Isso, ó. Shimoshi? Gasta 100 dinheiro de cada um. Eita, do nada apareceu um jogador aqui. Ah, a tabela ali mostra o tipo que eu tenho. Por enquanto só tenho um ninja, né, ó. Agora adicionei um outro ninja diferente. Ó, eu posso estar colocando aqui o Kakashi. Vamos ver. Ó, o Kakashi, galera. O Itachi. Tem um Kakashi com Susano, é isso? Ó lá, o Kakashi com Susano. Tem o Sasuke. Meu Deus, só que ele não tem um X suficiente. Aqui, ó, Itachi com Susano. Meu... Não, galera, top, top, top. Ninjutsu. É isso aí, já volta aí, hein. Já volta aí. Vamos ver pra onde vai essa escada aqui. E o que eu posso tá fazendo aqui em cima. Será que vai ser só enfeite aqui por cima? Ó, compra. Vamos dar uma olhada nisso aqui agora, ó. Vai ter outro andar ainda? Bora, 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 bora. Uma coisa que eu percebi, que a gente... Quem domina o meio lá, ganha ponto, né? Aumenta aí os ganhos. É que nem no... No Biarmi Taiko, como eu falei pra vocês. Pera aí, árvore? Não, pera aí. Não vou gastar todo esse dinheiro com enfeite, não. Chega, já gastei muito com enfeite aí. Tô no momento que é gastar com enfeite, não. Vamos lá, galera. Vou descer lá embaixo. Vou descer aqui embaixo e fazer mais algumas construções. Ó, tipo isso aqui, ó. Ó, vamos começar a construir aqui. Será que vai ser mais ninja? É, pelo padrão aqui, pelo jeito que tá indo, vai ser mais ninja. Beleza, ó. É isso mesmo? Vamos ver. Talvez nem é ninja, galera. Talvez alguma outra coisa aí. Ó, construindo aqui, eu acho que eu já vou saber o que que é. Ninjutsu? Será que é pra mim ou não? Ah, é onde dá os upgrades, galera. Isso aí. É onde dá os upgrades nos ninja, ó. Ninja Damage, Ninja Speed, Ninja HP. Ó, ataque range, né? A distância do ataque. Biju Damage. E então as biju, no caso. Meu... Não, galera. Galera, vai ter cada coisa incrível no game que vai ser surreal. É inspirado, tipo, no Noob Army Tycoon, só que o tema é Naruto, né, galera? Então, com certeza vai ter... Nossa, velho. Deve ser colocar aí, tipo, a Raposa 9 Caudas. Não, ó, meu Deus, meu Deus. Por enquanto, você pode ver que o meu exército é esse aqui, ó. Tá aí o meu exército, só que eu já posso trocar. Eu posso colocar o Kakashi com o Susano, né? Já posso colocar aqui o Itachi. Posso colocar aqui, ó, esse Jonin. Mas no momento, eu vou deixar os que estão aqui mesmo. Vocês podem ver que tem estrelas, né? Pra mostrar a força. O Kakashi com o Susano, ele tem 4 estrelas. O Itachi tem 3 estrelas ali. Olha lá, 3 estrelas, igual o Kakashi, 3 estrelas. Meu amigo. Não, galera, que jogo incrível, velho. Logo o tema Naruto, que é incrível, mano. É tipo surreal. Que é isso? Tem mais algum botão aqui pra cima, galera? Ah, não, né? Lá em cima eu acho que eu já maximizei tudo, não é isso? Ou ficou faltando alguma coisa? Vamos dar uma olhada? É, maximizei tudo. Ó, aqui em cima também tem outra coisa. Será que vai ser mais upgrade? Eu acho que não. Vamos subir. E vamos ver o que que é. Eu acho que é só enfeite, né? Ó, pra deixar tudo completo aí. Ó, janela. Que janela cara, hein? 1.400. O teto também foi caro. E tem outra escada. Ó, Gaara skin. Ó, tem a skin do Gaara. Então tem como personalizar nossos ninjas, pelo jeito, né? Ó, skin do Gaara, 8.000. Tem uma skin do Kakashi, Madara, Deidara. Ó, Naruto. Naruto, tem vários tipos de skin do Naruto, né, ó. Modo Senin. Ó, o Minato, né, que é o pai do Naruto. Itachi, Sasuke. Meu Deus, galera, que jogo. Não, que com certeza vai ter a segunda parte desse jogo, mano. Com certeza vai ser a segunda parte aqui, né. A continuação. E vocês vão curtir muito. Porque esses botões não acabam por aqui não. Com certeza vai ter tipo um monte de ninja diferente aqui. Mas será que o máximo que a gente consegue colocar é só esses? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Só 9? Eu acho que não, hein. Vamos ver lá embaixo, tem como colocar mais.
É, não tem como pular ele, não. Não tem como pular ali, galera. Vamos lá, vamos pegar o negócio de speed na mão aqui, né? Pra correr mais rápido, ó. Ó, vamos construir aqui, ó. Com certeza aqui, sim, a gente vai conseguir colocar mais ninja. Se conseguir colocar o dobro de ninja aí, vai dar muito bom. Vai, seja ninja, seja ninja. Eu acho que é ninja, né? Porque tá do lado do outro, ó. Janela. Aí, vai ser ninja. Isso, mais ninja, então meu exército vai ficar muito gigante. Meu Deus. Vamos nessa. O próximo vídeo pode ser colocando o meu exército de ninja no máximo, no level máximo. Como assim? Eu vou colocar, galera, tipo, vou desbloquear todos os ninja, entendeu? Todas as tropas. E depois eu vou colocar elas todas no level máximo. Vocês viram lá na tabela, né? Os upgrades que tem. Então vai ser aí para o próximo vídeo, belezinha? Ó, vamos ver quantos ninja que já tem ali, galera. Ó, tinha 9. Agora deve ter o que aí? 13, 14? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É, 14. 14 ninjas. Olha o tanto já. Olha o tamanho desse exército. Vou liberar mais um pra ficar certinho, bonitinho. E os próximos aí vai ser tudo no outro vídeo, como eu falei pra vocês, não é isso? Pronto, pra ficar certinho lá. Vai lá, ninja. Vem, ninja, vem. Isso, meu amiguinho. Pode vir, pode vir. Pode vir. Aqui é o seu lugar. Aê! Já estou pronto para a batalha. Então vamos atacar. Vamos atacar. Eu vi que tem gente lá na frente. Então vamos que vamos, hein? Vou apertar aqui o botão. Nossa, ele fica tudo agrupado, tudo bonitinho, né, galera? Ó. Aí, abri. Vamos, ataca. Ao ataque. É isso aí, meus ninjas. Bora, bora, bora. Pra cima, meus ninjas. Vamos, vamos, meus ninjas, vamos. Olha isso, galera. Você é louco. Mas com certeza eu tô achando que eu vou apanhar, viu? Que os meus ninjas são muito básicos. Esses aqui são os ninjas iniciantes aí, né, galerinha? São os ninjas iniciantes aí. Então vamos que vamos, vamos nessa. Olha lá, tamo. Eita! Tem raposa ali, que isso? Não, não é raposa, não. Ali, galera, é o cachorro. É os cachorros, se eu não me engano, é do Akamaru, não é isso? Meu Deus! Vai acabar com os meus ninjas. Eu falei, meus ninjas são básicos, galera. Acabaram com os meus ninjas. Não consegui nenhuma killzinha. É, consegui 3 kills. Consegui 3 kills. Não, já tá top, já tá top. 3 kills, tá top. Mas, ó, no próximo vídeo vocês vão ver mais top ainda, porque aí eu vou maximizar, entendeu? Eu vou maximizar, vou desbloquear várias tropas incríveis e ainda vou deixar no level máximo. Eu tenho certeza que vocês vão querer ver esse próximo vídeo. E os meus ninjas não param de ir, galera, ó. Vamos deixar eles aguerreando lá, né? Porque quando faz kill, se não me engano, eu ganho um dinheirinho aí. E eu já tô com bastante dinheiro, hein? 50 e poucos mil de money e de chi também. Eu vou ficar farmando aqui um dinheirinho pro próximo vídeo aí pra chegar com muito money e já conseguir maximizar tudo. Então é isso, é nóis, tamo junto e até o próximo vídeo. Falou!